Chega, Thales. Você não vai mais se esconder. Fim da linha. Você tá acabada. Copacabana. Às 8:30, hora de Brasília. Até já. Me desculpe se assustei as moças. Só eu. Tá parecendo comigo mesmo, porque sou eu. É o mesmo nariz. E tem mais! Passa depois. Ihu! Ei, vamos embora? Bora, simbora. Ó, Josefa. Tchau. No rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade. No rancho fundo. Continuam as buscas por jovem que desapareceu no Rio Tapajós durante pescaria aqui em Santarém. Bombeiros e marinha trabalham na área. E nessa edição você vai ver também. Três novas ruas passam a integrar o sistema binário em Santarém.